só comecei a pregar aqui, mas eu lembrei que o Júlio falou assim, ô Luiz, eu passei, sabe o quê? Cola de sapateiro aqui na folha antes pra dar uma colada, né? Como vai ficar em cima, de repente você só pega aqui, daí cria aquela bolsinha, né? Então, pra prever isso, a gente vai fazer o quê? Vai colocar uma cola aqui no meio, né? Antes de começar a grampear. Ainda bem que eu grampeei só de um lado, né? Então, vamos lá. Colinha de sapateiro, pro negócio ficar o luxo do gorducho. Bora, Bill. Isso aí, pessoal, eu levei um susto, né? Que eu passei a cola de contato ali. Quando eu joguei por riba, meu amigo, começou a colar tudo, me deu um desespero, porque eu precisava puxar, né, pra esticar o corvinho. Caraca, mas deu tudo certo. Se eu apliquei certo, não sei, né? Vamos ver. Vamos colar lá agora de volta. Rapaz, quando eu tava colocando o teto ali, eu me lembrei de uma coisa. A parte elétrica mal acabada. Eu tenho que furar ali o forro. Tenho que passar o fio, deixar passado. Porque senão eu vou me lascar todinho. Tem a parte elétrica, tem a parte hidráulica. Se eu não me atentar a esses detalhes, eu, né, vou ter que fazer tudo de novo. Arranquei de novo, né, o teto ali. E vou furar no meio, vou deixar um fio passado. Isso vai acontecer também com a parte hidráulica. Porque depois que colocar tudo de volta, pessoal, é osso. Eu tenho que respirar fundo. E lembrar que tem um monte de coisa pra fazer ainda. Porque eu tô com pressa. Pressa de acabar logo. E isso tá me deixando meio já abestado, né? Porque acaba esquecendo de coisas, né? Coisas importantes. Você vai naquela ânsia de terminar rápido, de fazer, pra render serviço. Mas tem muito detalhe para montar o motorhome. Não é simples assim, né? Tem muita coisinha que você tem preparando junto com o acabamento. Eu já devia ter furado ali, né? Agora eu vou tentar furar, né? Certinho ali. Porque já tá com o corvinho. Vamos lá, né? Vamos furar ali. Vamos com calma. Respira, Luizão. Muita calma nessa hora, mal acabado. Porque tem muita coisa a fazer, muito detalhezinho. E se você não posso colocar essa cabecinha para pensar, você vai se lascar. Vai ter que refazer tudo de novo. Então vamos lá, eu vou furar aqui, vou deixar o fio passado, porque eu quero uma luz aqui no meio, né? Uma luz central ali, uma lâmpada e uma lâmpada também na parte traseira, também central. Depois o resto é distribuído ali por baixo da casa, LEDzinho, mas essa do meio é importante. Então, bora lá. Pessoal, vocês não têm noção tanto que dá trabalho montar essa bagaceira. Vocês não têm noção. Bom, perde-se um tempo muito grande, viu, gente? Por isso o pessoal fala, ah, mal acabado, que enrolação é essa? Demorando demais. Mas não é demorando, é porque o negócio é meio complicado. Olha o helicóptero. Ai, coisa boa andar de helicóptero, hein? Olha o vento, olha o vento. Opa! Vamos lá. Eu tinha essa lâmpadazinha aqui de LED, né? Que já era da Kombi mesmo. Eu vou colocar essa velha mesmo, né? Tá funcionando ainda. Então, bora lá. Bom, dei uma comida na lateral ali que não tava querendo encaixar. Apesar da broca ser o mesmo tamanho exato,
Mas o corvinho deu uma inchada, né? Como ela é milimetricamente ajustada para travar, aí eu tive que dar uma lixadinha ali para tirar um pouco do corvinho para entrar. Então vamos encaixar e bora colocar. Isso aí, ia colocar aqui o forro, né? Agora já coloquei a instalação, já puxei o fio, mas eu lembrei outra coisa. Que eu tenho que encapar isso aqui antes, rapaz. É, essa coluna aqui. Por quê? Porque o forro vai dentro aqui, ó, vai por cima, né? E essa coluna vai ficar mostra. Então, tem que fazer o quê? Encapar ela primeiro, antes de colocar o forro. É assim mesmo. A gente vai andando e vai encontrando surpresa, e vai se organizando, e vai se alinhando, né? Para que tudo dê certo. Então, não adianta colocar o forro agora, que eu vou ter que tirar ele depois para colocar aquele pedaço. Já cortei um pedaço aqui do corvinho maravilhoso. Corvinho, gentileza do casal Sensação lá de Fortaleza. Surama e Tarcísio. Coisa linda, né? Corimbão, rapaz. Não é corimbão vagabundo, não. Importado. Se der, nós vamos encapar o banco também do carro. Vai ficar lindo, hein? Luxo do gorducho. Vamos lá. Meter cola lá pra riba e tentar, né? Tentar deixar esticadinho, bonitinho, porque aquilo ali não vai ser moleza, não. Vai ser punk. Mas vamos lá, vamos tentar. Agora chegou a parte que tem que fazer, é necessário fazer, porque para poder, né, dar em andamento as outras partes. E agora me diga aí, é o acabamentinho que precisa ser feito agora. Rodeia. Antes de finalizar tudo e enfim. Gente, olha o desmantelo que tá aqui. E bota esse armário para dentro, e bota para fora, e bota para dentro, e bota para fora. Ai! Olha isso. A rodeia tem meus seguidores, não consegue me ouvir. Olha isso. Foi muito trabalho, coloquei isso aí, esse pedacinho só. Esqueci um monte de coisa. Esse é o corvinho, fala. Esqueci de colocar a luz no meio, aí eu tinha que tirar pra colocar a luz. Esqueci de passar o fio, né? Aí eu voltei a passar o fio. Essa luzinha aqui a gente já tinha ela e o Júlio te deu a dica de depois só comprar a fita de LED. Essa aí tá funcionando. Essa tá normal. Funcionando, não é o precisar. Que o Júlio me deu, ele não tá aqui, esse acabado me abandonou, ele viajou. Então... Não, Luiz, deixa eu falar. Ele foi tirar umas férias. Foi tirar umas férias, foi descansar. Pós evento da ação, deu tudo certo. Ele falou, vou tirar umas férias. Tá certíssimo, tá? Daqui um dia é nós, viu, Júlio? Daqui um dia é nós. Nada, gente, brincadeira. Daqui uns bons dias. Foi descansar um pouquinho e falou assim, ô, gerente, toma conta geral aí, gerente. É o quê, Luiz? Gerente. Aonde, gerente Luiz? De obra aqui. Não, não, é o Marinho que tá construindo lá. Eu acumulei função aqui, gente. Eu sou marceneiro. Capoteiro. Capoteiro. Eletricista, editor, filmador e ainda tô tomando conta da obra. Falta o capacete branco, tem que vir, amor. Pra quê? Ué, chefe, né? Capacete branco? Quem bota o capacete branco em mim é ou é mestre de obra ou é chefe. Ou engenheiro. Eu não achei nenhum capacete branco aqui. Vou pintar aquele que é o vermelho de branco. Pinta então. De branco, eu vou dar ordem. Gente, vamos! Vamos que o patrão tá com pressa de fazer essa bagaça.
Deixou eu incumbido. Deixou o que, Luiz? Incumbido. De meter fogo, meter bronca aqui pra vocês não ficar, né? E o que você tá fazendo sentado? Você aqui, sabe, o que você tá fazendo sentado? Sabe aqui? Quem engorda o porco? Ah. É o zóio do dono, minha filha. É o zóio. O zóio é o que engorda o porco. Não é o boi? O boi, a galinha, o pato, o marreco. Tudo que engorda mesmo é o zóio do dono, né? Com certeza. Mas é brincadeira da parte, gente. Ele tem um funcionário muito competente, que é o Marinho. É, que tá tomando conta da equipe ali. Tá em andamento, gente. Andamento. Tá todo vapor, todo zóio aqui. Gente, vai ficar lindo demais esse pátio deles aqui. Tá ficando luxo gorducho. É. Nossa senhora. Coisa de Primo Rico. Primo Rico. Eu já separei um pedacinho e fazer uma casa pra mim. É o quê, Luiz? Aonde? Tamo jeito. A tua casa tá aqui, ó. Não custa nada ele montar quatro lados de lajota e falar assim, o dia que você quiser, você vem. Se os teus cachorros fossem amigos dos cachorros dele e os quatro se dessem bem, podia ter... Você falar uma marmota dessa, né? Tô lascado, viu? Mas Loli Farofa, Rex e Kate... Não consegue regar amizade. Não, são sociais entre eles. É bem isso mesmo. A cabeça do outro, você deixa sozinho. Deus me livre, jamais. Vamos parar de Lorelera? Vamos trabalhar, gente? É, Luiz, ficou legal. Tá legal. Ficando legal. Ficou gostei bom, né? Da cor. Coisa linda, né, gente? Coisa linda. E é isso. Vai ficar muito chique isso aqui, viu? Vai. Esse acabamento do corvinho vai deixar um ar assim... Luxo do gorducho. Chique. Vai ficar um ar assim, luxo do gorducho. Luxo do gorducho. É? Esse bordão você pegou de quem? Do meu amigo mal acabado, do Vinícius Krovuski, lá de Maceió. Do Vinícius o quê? Krovuskos. E por acaso hoje apareceu um vídeo aí luxo da despedida gorducho. Deles. Gente boa, nossos amigos lá de nos Maceió. Querida, né? Também foi parceiraço. Dentre tantos amigos, né? Dentre tantos amigos a gente deixou em Maceió, a Michelle e o Vinícius é um deles. É. Da gente comer na casa deles e pousar na casa deles. Sim, de cuidar da de brisa, cuidar da brisa, da doguinha deles quando eles viajavam. Também tem os nossos queridíssimos amigos, gente. Também, Marcelo Arado e Alessandra. Meu Deus do céu. Nossa, aquela irmã, Lu, aquela irmã. Ela tem um histórico aí já de 15 anos de amizade comigo. Aquilo lá é de chorar, né? É, coisa linda, é né? De chorar. A gente, o pessoal tem mania de falar, porque vocês não lembram disso, daquilo. Caraca, velho. Eu lembro gente... todo mundo, e manda assim, abraço não todo é porque mundo. A gente não fica divulgando dos queridos. Gente, todos eles moram nos nossos corações. Mas... Rivaldo e Rodolfo, caramba, o que eles fizeram por ninguém nós? Ninguém faz. Não. Então, assim, são eternos em nossos corações. Não, eu sempre falo isso. Não é porque se fala todo dia que a amizade acabou. Não existe isso. É santa ignorância mas... quem pensa assim, é santa ignorância, porque a gente, a vida tá correndo pra todo mundo, eles estão no correria deles, nós na nossa, mas eles estão eternamente nos nossos corações e gratos por tudo que já fizeram por nós. Mas quem é que não acompanha direto aí o canal aqui, o que a gente falou desses dois, acho que o povo até ficou com o saco cheio, né? É. Falamos demais do Rodolfo e Rivalda. E como vamos continuar falando, sempre, vamos continuar conversando. Do seu Zé, eu falo constantemente. Ontem mesmo eu falei do Pratinho Azul que o seu Zé deu, lembrei dos cafezinhos dele. O Pedrão, lembrei ontem da. O Pedrão é um caso à parte. Eu lembrei aliás, deles, todo mundo é um caso à parte, gente. A gente não esquece de ninguém. Porque desde eles estão amigos. Na estrada, o Pedro e a Zenir, e assim. Eu vou fazer gente, um portal, amor. Um portal? Dos anjos. Eles estão nesse portal no nosso coração, Luiz, sabe? Que isso, Luiz? É, tá voando as asas. Então, santo ignorante que fica comentando que a gente não fala deles. E também, assim, não é que precisa falar. A gente tem essa gratidão no coração. Mas é o ser humano, né? A internet é complicado. Humano é ser humano, né? Mas, importante, gente, fala... o importante é o que tá aqui, ó. No seu mesmo, e no meu. É, do lógico. Resto, não é isso? E outra coisa, a fila anda. Você continua andando, continua vendo novas pessoas. Não é não que, a fila que a gente anda. Esqueça. Não é que não. A fila anda. Posso falar? Não, não pode. Posso falar um pouquinho? Pega o seu tempo, agora não é eu. Pode. Eu tô com a minha cara não de bolacha é aqui. A fila anda. O fato. Posso é terminar? Que calma, não. Essa a fase fila é minha. Aumenta. A fila aumenta. A fila acrescenta. Oh, meu Deus do céu. A fila de amigos vai só agregando. Entendeu? Posso falar? Querido, fala mal acabado. Deixa fala. Eu concluir meu pensamento, senão vai ficar uma coisa mal interpretada. Quando eu falo que a fila anda, vem novas pessoas. A gente tem que falar dessas novas pessoas, igual Júlia e Ana. Sim. Claro, Júlia não, normal. Júlio. Acho que o Júlio era Júlia no próximo encarnação passada, porque você fala Júlia. Também aquele de bichona que ele tem? Luiz! É uma bichona. Ah, vai também. Aí é o seguinte, gente. Surama e Tarciso. Tem um monte de gente que tá chegando, agregando nossa vida. Isso não quer dizer, gente. Que esquecemos dos outros. Ah, nós não temos gratidão com quem passou. É mais fácil eles esquecer de nós, você quer saber? Mas lógico que esquece. Ah, claro. Tanta coisa nova na vida dele. Vê se o Pedrão me chamou mais alguma vez no zap, semana acabada. O seu Zé, tadinho, a gente o até entende. O seu Zé, coitado, não sabe nem que é celular. Porque ele não tem celular. Não sabe mexer. Mas o resto do tem. Vê se eles não, lembram da gente. Acabado. Não é fala aí, meu irmão, falando. Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. É, lembra nada. É porque as pessoas, gente, tem... A vida corre, é correria.
A vida segue. A vida segue. E cada um na sua correria. Mas você é ingrato, né? Não, não é ingratidão. Gratidão, continua aqui ainda. Não. Continua aqui ainda. Imagina se todo dia eu falar de Rodolfo Rivalda, Seu José, Pedrão, Emanuel. Vixe, Maria, fala todo acabado dia. Do Manuel, também falava com você, né? Depois sumiu. É. Aí ele some e eles falam que nós que somos. Não, mas é bom que... Aí o povo que tá assistindo em casa vai falar, nossa, mas fala desse pessoal, já não chega. Já falou tanto no passado e continua falando. Então, assim, é difícil agradar as pessoas na internet. Se você fala, acha ruim. Se você não fala, acha ruim. Mas sabe o que, que eu vida penso? Que segue. É que eu penso? Ah. O que importa, hoje eu vejo assim, o que importa é o que está no seu coração. O que falam, deixe que diga, que fale, que pense, eu não estou fazendo nada, se a gente, assim vai. Se a gente for dar ouvido para certas coisas, a gente fica louco, gente. Ah, sim, sim. Ó, eu tenho uma correria tão grande nessa montagem dessa Kombi aqui, que eu não tô conseguindo nem de conversar com meus seguidores. Responder, né? É, eu leio todas as mensagens, mas se eu for parar pra eu leio rapidinho... É, eu que tô dando um help de vez em quando. É, né? Eu não consigo, eu adoro responder todo mundo. Antigamente eu respondia todo mundo, não ficava um pra trás. Mas hoje em dia eu não tô conseguindo dar conta mais, gente. Sabe por quê? À noite eu pego o celular, vou dar uma olhadinha zapeada no canal... E começa a fechar. Mas ainda bem, Luiz, que tem a galera que entende. Tem a galera que entende, que é compreensiva, que tá junto com a gente. Sempre tá ali, independente se tá vendo o nosso corre aqui, sempre tá ali mandando mensagem positiva, de positividade. Tá sempre tá com a gente. É porque você fala quando muito. Quando eu vou abrir a boca, ela... Claro, fala muito. Mas por que eu tô com essa cara de bolacha no ar? Você não tá com essa bolacha, com essa bolacha essa cara de bobo. Olha só, quantas coisas boas que tá acontecendo pra nós aqui no Ceará. Inclusive, né, o apoio do casal que maravilhoso, Júlia, Ana. A Tiziana também foi um presentaço que entrou na nossa vida. Um abraço, que é a nossa Tiziana. Assessora. Assessora mesmo, minha gente. Ela tá cuidando da parte do marketing do e-book. Amanhã nós estamos indo pra Fortaleza, eu ia falar Maceió. É, tanto que ficou em Maceió. Um ano em Maceió. Estamos indo pra Fortaleza com a nossa assessora. Vamos fazer uma compra, nós precisamos comprar algumas coisinhas. Tem pra complementar coisa. Aqui a diva. Então nós vamos amanhã. Ela falou, não, eu levo. E outra coisa, ela manja, né? Outra coisa, minha carteira tá vencida, eu fiquei sabendo há mais 2 meses. Tem que renovar a carteira de motorista. Como é que vai seguir viagem, gente? Como? É. É um seguir viagem agora, nossa. Você não vai mesmo não, porque tem muita coisa pra você fazer, só pra te avisar. Tá bom. Mas já vamos adiantar a documentação, as coisas, vai enfim. Continuar falando que eu vou trabalhar. E é isso, minha gente. Então o pessoal aí que fala o que não sabe... Vamos ter um pouquinho de bom senso, né? Vamos ter um pouquinho de bom senso, porque a vida tá corrida para todo mundo. E a gente sempre tá agradecendo as pessoas. Eu não preciso ficar falando toda hora e todo momento, né? Vida que segue. Todo mundo na sua luta, na sua correria. Deus no comando, cuidando de tudo. E é isso aí. Olha a visão daqui, que gigante, minha gente. Eu? Ah, outro detalhe que eu quero deixar esclarecido aqui. Teve um comentário, eu não vou conseguir lembrar o nome da pessoa. É muita gente que eu respondo lá. Ah, por que isso que vocês estão fazendo? A combinha não vai aguentar, vai botando só mais peso. Oi! Oi pra você que não tá sabendo. A Kombi, ela minimizou tanto peso que vocês não têm ideia. Esse teto aqui... Tem até que depois perguntar pro Luiz e pro Júlio quanto que geralmente pesa um teto desse. Enfim, tirou muito peso. Ah, destruiu um monte de coisa. Gente, minimizou tanta coisa, saiu tanta coisa do ar aqui, como diz, né? Eu tinha 2 bagageiros gigantes, eu tinha minha barraca em cima. Eu tenho coisas que eu vou vender, que vai ter que ser vendida, desfeita aqui em... no Ceará, porque não tem mais como eu carregar, eu não vou ter mais bagageiro, então só vai o que cabe lá dentro. Então, ó, pra quem tá pensando que a Kombi tá ficando mais pesada, pode tirar isso da cabeça, viu? Ela tá ficando muito mais leve. Quanto ao motor, vamos lá mostrar o motorzinho. Esquece, minha gente. Graças a Deus, ao bom Deus, ele tá muito bem, obrigada. Né? É uma Kombi, todo mundo sabe que é uma Kombi, pode acontecer de tudo, né? Mas graças a Deus, tá tudo muito bem cuidado, tudo muito bem visto. E é isso. Só pra avisar que estamos minimizando o máximo de peso, né, Luiz? Muito. Acabou. Não tô nem comendo direito pra emagrecer, tu vai perder peso. Tanto é, minha gente, que o Luiz olhou pra mim e falou assim, vou fazer os armários que você quer, mas só vai o que couber dentro dos armários. O que não couber, a Erika vai ter que fazer assim, ó. Desde as coisas aqui de dentro, como também dos pesos que a gente carregava lá nos bagageiros. É, minha gente, queimei minha mão na panela, olha só, desastrada, bem isso mesmo, botei na frente que eu vi o queimado. E é isso, a Kombi vai ficar muito mais leve.
E a gente tá mega feliz por isso também, porque era o sonho do Luiz deixar a Kombi mais leve, mais prática. Os bancos lá da frente desocupados, porque quando quiser ligar a Kombi, pega e sai. É outra realidade, minha gente. Calma, calma, que vocês vão ver tudo isso aí. Calma. Vocês vão acompanhar tudo. E com fé em Deus, esse motor nosso aqui, ó, que agora tá zero bala, foi muito bem cuidado, foi muito bem tratado, depois de muito perrengue, ele vai rodar muito ainda, com fé em Deus, no nome de Jesus. Não é isso, Luiz? É isso aí, gratidão aí ao Rodolfo, né? Que ele sempre motorzão aí. Sofreu junto com a gente. Sofreu muito. Monta, desmonta, monta, desmonta, monta, desmonta. Esse motor viajou mais que a gente. Mais. Ele ia para Caju, ele voltava. Ele ia para Caju, ele voltava. E é isso. Bora, bora cuidar. Bora cuidar que eu tenho coisa para fazer aqui. Fazer umas pesquisas de produtos que tem que correr atrás. E é isso. Vocês estão vendo o desmantelo? Ai, como é que vocês estão aguentando? Gente, no final do dia a gente organiza tudo aqui, tá? Na parte, porque não tem como ficar assim. Tudo é guardadinho aqui no escritório. E agora chegou a hora de começar a forrar com... Como que chama isso aqui, Luiz? Essa folha? Formica pet. Formica pet. Eu penso pet, eu já penso que é coisa de cachorro. Mas é pet de garrafa mesmo. É mesmo? Uhum. Ela é de garrafa? É. E ela serve não pra... É que, não é que é de garrafa. É descartável. Ela se nome porque ela é... Ela é. Pet, né, cara? É pet. É feito de plástico. E ela que vai daí fazer como se fosse a pintura fórmica, né? A dos móveis. Fórmica do móveis. Show. E essa cor, gente, não tá linda? Não vai ficar lindo o contraste dela com... Esse aqui é o curvinho que tá virado ponta cabeça aqui. Luxo do gorducho. Agora eu vou virar não sei como é que fala, formicador, fórmica. Eu acho que isso aqui ainda segue, na, lá, parte da, segue na parte do marceneiro, porque móveis... Ah, é. Deve ser. Deve ser na parte do marceneiro. Tem que cortar, montar, fazer, embalar, pintar. Tudo. Decorar. Vamos ver se eu faço também. Tento fazer isso aqui. Tenta fazer, Luiz. Por que você, eu tô fazendo isso agora e parei com outras? Gente, tá... Eu tô fazendo conforme a montagem. É. Então, por exemplo, assim, eu vou colocar esse móveis lá. Vai isolado aí lá. É, depois pra tirar, pra fazer essa parte aqui, é complicado. Eu fazendo no lugar também é complicado, então eu já vou fazer. Mas você tá lembrado que ainda tem que fazer o forro do chão ali? Não vai atrapalhar o piso? Não, ali já é mais fácil, né? Dá pra recortar, é mais fácil. Aqui que é difícil. Pra você fazer lugares que não... Piso do chão ali também tem que fazer, hein? Então a gente tá indo assim meio que... Fazendo uma coisa. Para, começa outra. E vai indo, vamos ver. Vai dar certo. Importante dar certo. É. Não sei se vai dar, mas vai dar. Já deu. É, já deu, gente. Tá aqui, ó. É trabalho, minha gente. Trabalho. Quem acha que é fácil? Quem acha sabe o que é fácil? Eita. Sabe o que é fácil? Comer minhoca é muito fácil. Que horror. É moleza. Que nojo. Ué? Não sei. Quem é moleza vai comer minhoca. Esse pedaço aqui dessa fórmica aqui, a gente ganhou do Júlio e da Ana. Do Júlio e da Ana. Vai ter que levar um pedaço dela pra... Eu fico pensando se não encontrar mais dessa. E daí, Luiz? Aí vai ficar... Aí você vai tirar essa daí e vai botar outra toda de novo. Nada. Vai emendando aí. Vai, porque a minha casa não vai virar marmota, Luiz. Você falou que ia caprichar. Tomara que não esteja fora de linha, né? Não, tá sim. Tá sim? Não, tá. Vai ter sim. Ah, vai ter sim. Tenha fé, irmão, tenha fé. Fé eu tenho. Né? Você não sabe se vai ter a pet. Tem que ter pet, né, minha mãe? Não, daí você pinta, compra uma tinta dessa cor e pinta. Ô, glória. Deu desenho na mão. Hã? Deu desenho na mão. É, e como faz? Vem com a sapateira, fedorenta. Você é forte pra caramba, hein? Eu vou ficar aqui perto, vai dar coceira no nariz. Dá uma musa aqui. Aí começa a pintar. Mas já tá na ordem certinha aqui os papel? Tá, tudo certo. Só vim rasgar depois. E ela não descola fácil? Minha amiga, só o tempo tirar. Mas se pegar a água molha? Se pegar água, a água estraga, quer dizer? Não, só fogo. Não pode fogo. Botar fogo aí, minha amiga. Vira um... Fogo não pode em coca também, né, minha gente? Fala assim. Essa cola não dá nem pra colar esse negócio aqui, bicho. Ixi, mas acho que fiz cagada, hein? Por quê, Luiz? É pouca cola. Vai ter que comprar mais? Vai ter que comprar muita. Tem aqui na cidade? Tem. E agora? Vamos ligar em algum depósito desse faz entrega? Deixa eu ver aquele negócio aqui. Não tem nem como ir buscar uma hora dessa. E a hora de almoço fecha tudo. E já é 11 horas. É. Agora lascou, hein, Luiz? Vamos ter fé. Vamos ter fé. O que você está procurando? Um negócio para
uma espátula para passar ali em cima. Aí você não separou antes, Fadir? Então? A gente separa antes o material, o equipe de trabalho. Não é tão fácil aqui. Ela estava aqui? Estava. Vai no improviso, Luiz. Olha uma regona boa aqui. É o jeito. Você tá fazendo as medidas das bandeirinhas. Ela não quebra. Vou começar com ela aqui assim. Depois a gente vem colando o resto. Colando o resto. Agora bota um tijolo lá em cima. Caso não dê. Ah, pega outro. Você vai ter que levantar, amiga. Eu vou soltar aqui. Solte, solte. Aí, vamos lá. Gente, eu nunca mexi com fórmica não, viu? Luiz, você nunca mexeu com muita coisa na vida. É a sua fala do momento. Então vamos lá. Esses pedacinhos tudo guarda, porque é tudo coisa que vai usar. Sim, meu amor, vou guardar tudo, bebê. Nada vai por isso aqui. Coisa linda essa, esse forro, hein? Vai ter muita coisa ainda pra forrar. Deixa eu colar devagarinho. Devagarinho pra não dar bolha. Amor, você vem pra onde cá, amor? Você tá lá errado, meu amor. É porque eu tô olhando aqui. Deixa o Sidão saber disso. Sabia que o Sidão te acompanha? Acompanha? O Sidão, de vez em quando, dá uma olhadinha nos stories do Instagram. Passa pro Sidão. Sidão, gente boa, né? Trabalhou tempo com você lá em Maringá nas filmagens. Isso mesmo. Tô colando devagarinho. Devagarinho sempre. Cadê a régua pra ir vir puxando? Nossa, muito forte esse cheiro. Minha filha, você é brinquedo não, aqui. E você podia até comprar uma máscara pra você amanhã. Amanhã? Daquela hora que tá acabando a reforma? Tá acabando? Tá o que, Luiz? Acabou de começar agora o acabamento. Ah, então, tanta coisa ainda pra fazer. Falar em acabando. Oh, tá acabando as forças, isso sim. Nem me lembre, amigo. Mas cada etapa vem se der gostoso, né? Ah, sim é. Gente, pegar uma Kombi. Fala pra mim, pegar cada uma Kombi. Me aproxima, sabe da onde? Do quê? Da casa do Tarciso. Do Cumbuco. Oi, Tarciso, estamos chegando, Tarciso. Essas férias que nunca chegam. Já vai tirando a poeira dos móveis, tirando já a aranha de casa. As baratas que estamos chegando. Coitado, ele tem isso não, filho. É uma casa de praia dele. Separa o pé de frango aí no congelador. Não, pé de frango não, pelo amor de Deus, Luiz. Pé de frango. Vou fazer uma receita de pé de frango pra vocês aqui uns dias, pessoal. Daqui uns dias. Pra vocês não, pra você. Não, foi pros meus seguimores. Eu não como. Meus seguimores ali, vamos fazer uma receita de pé de frango com pescoço. Lola, você come com o Luiz o pé de frango, tá? Delícia. Ela tá assustada com os barulhos dos tec-tec do... É compressor aqui, receita, né? Receita do mal acabado. Só você falar em pé de frango esse homem. Não sei, mas eu gosto de pé de frango. Vira o disco. Tá bom, pescoço. Pescoço agora. Pescozinho até vai. Pescocinho, tipo um pescocinho. Ah, é gostoso. Pescoço, moela, você faz uma moela tão boa, hein? Bicho, é porque tá na hora do almoço, por isso que você tá vendo que tá indo torto aí, né, Luiz? Na hora que você chegar aqui, ele vai fazer assim, ó. Não pode! Presta atenção no que você tá fazendo. Pelo amor de Jesus, hein? Vamos você fica falando... Uma... É, fica em silêncio. Vamos fazer o teste pra ver se tá tudo certo. Tá tudo certo, vai acabar. É, bom você... Uma bolona minha, solta. É pra você ficar esperto. Solta, bebê. Daqui a pouco eu venho com a espátula de ferro aqui, gente. Eu venho que vem macetando tudo, viu? Você tenha calma, se acalme. Muita calma nessa hora. Após tem nem o que trabalha com isso, fala muito. Não é aquela Deus. Que tá no chão ali? Pode ser aquela lá. Mas é outro, mas tudo bem. Isso não é espátula, né, Luiz? Após, por favor. Não é espátula de plástico? É. Eu achei no chão, Luiz. Aí, serve isso aqui, mas eu quero uma de aço também, mas tudo bem. Aff, Luiz. Eu aposto que tem muito marceneiro aí. Deve estar tá tirando sarro do Luiz. Tá vendo eu fazer? Falou, vixe, mano. Que merda. Isso aí vai descolar tudo. Uai, igual na época que você mexia na mecânica e o Rodolfo do outro lado ficava dando risada. É. Mas, gente, ele não entende das coisas. Mas ele é curioso. Se soltar, sabe o que eu faço? É o quê? Eu colo. De novo. Meto uma. E vida que segue. Vamos que vamos, gente. Ó, dá uma será que é aqui, só assim mesmo? Hã? Será que é só assim mesmo? Acho que é. Não pode ser só isso. Oxe, como não, rapaz? Aqui coloca uma belezura. E aqueles móveis que as pessoas botam só um adesivo? Então. Aqui eu acho que eu tô falando até bem demais. Olha que belezura. Aqui eu nem vou lambuzar, não. Só passa aqui, passa lá, mas pra que fazer nos lugares? É, até porque você também não tem tanta tinta. Tinta não, cola. Até porque eu tenho que economizar. É. Vai ter que dar assim mesmo na tora. Pelo menos um pedacinho, né? Depois tu busca mais. Luiz, pega isso aqui e raspa, Luiz. Depois eu venho raspando com força, minha filha. Deixa eu acabar primeiro, mas que negócio seque tudo. Eita, catinga desgraçada. Amor, para. Você não pode ficar com isso, você tem alergia. Amor. Vou espirrar já. Vai. Se afaste. Vou começar a esquentar nossa boia. Olha aquele ditado lá, fala de comida, perde quem come, longe quem trabalha. Como é? Perde quem come, longe quem trabalha. Ditado popular. Ah!
Ditado popular. Então, você entrou na alma agora. Quando as crianças ficavam enchendo o saco de quem trabalhava, o pessoal falava isso. Pelo menos tá essa bom, parte hein? Vai dar pra colar. Pelo menos essa, né? Tem que ainda colar as laterais. Lembre-se disso. Ai, amor, pode ficar me lembrando de coisa que eu fico as finalizações, é. Ué, parece meleca de... Mas ele é assim mesmo ou ele endureceu? Acho que ela tá dando endurecida essa bagaça, viu? Deve então, ser mais liso esse negócio. Negócio mais fino, mais... Tinha que deixar no sol um pouco. Ih, aí que o negócio... Amolece? Não. Aqui tinha que deixar tampado, ficou um tempo aberto. Ficou aberto de tudo? É, amor. Mas por que você não tampou, Luiz? Tem tempo. Ah, me poupe. Me poupe. Se eu usei o negócio, vou guardar tampado, pô. Ai, você não. Nossa. Mas eu tinha aberto agora, não é porque... Muito tempo. Ah, achei que tava isso guardado, armazenado, aberto, né, Luiz? Ah, tá tudo seco se fosse... A Lola tá numa indecisão, ela vai pra lá, ela vai pra cá, ela... Eita, não. Vai dar na bucha, rapaz. Ô, brother. Nesse pedaço, nós vamos finalizar essa bagaça aqui. Trazer e comer, né? Tô ficando doidão com essa cola já, hein? É da tontura, depois você sai daí. Deus me guarde. Já cola e já fecha. Nossa, chega a arder os olhos. Não, quando respira, vai pra alma, é ruim demais. Ficou bem no nível do... Ai, olha, na bucha. Bom, então nós vamos pesquisar lá as coisas tudinho. Lá em Fortaleza, as coisas que tá faltando. O que tá faltando? O tecido de nylon lá impermeável para fazer o box ali do banheiro. Tá faltando a duchinha do banheiro. As portas do banheiro. Oh, as portas, as portas dos armários. Uma madeira, um tem que cama. Comprar a borracha, gente. Eu preciso achar a borracha. Oi! O Luiz disse que depois eu tenho que ver na internet. Essa marmota ele vai tirar, que é aquela espuma horrorosa. Mas foi feito isso para segurar a borracha, porque a borracha tem que trocar. Ó. Borracha de porta. Urgente essa borracha. Acabou a cola! Então, muita coisinha que eu tô anotando que tem que correr atrás. Glória, ô Glória! Vamos lá com a minha régua improvisada. Espátula, você quiser, né? Espátula. Ó. Ih, tá riscando, rapaz. Puta que pariu. Ai, que lindo você. Por isso que existe o material e o equipamento correto. Ah, gente. Vamos lá, vamos com a... Você vai fazendo aqui, Luiz. Ele tá soltando aqui, ó. Vai fazendo. Calma. Olha. Espátula de silicone. Essa de muito grossa. Põe aquele tijolo deitado que ele tá levantando lá a cola. Não, amor, não tá cola não. Isso é sobra, rapaz. Pode ficar me assustando, maracubá. Corre, tio Lu. Pode me assustar. Glória. Um pouquinho alto pra você essa mesinha. É. Coloquei em cima da mesa. Só ficou o pescocinho do malacabado. Coloquei em cima da mesa e me lasquei. É, mas é melhor que fica mais firme o móvel. Essa é a parte que vai ficar de lado com a geladeira, com a pia, né? É. Não. É, amor. É a parte que vai dar encosto ali com a pia. Pia e fogão. Essa nova configuração de pia e fogão vai ficar massa, né? Nossa senhora. Vai ter neguinho que vai copiar, que vai gostar. O Júlio vai fazer a sua conta assim. Com certeza vai gostar. Amor, beleza, amor. Vou cortar aqui de coxinha. Eu vou, tá me dando tontura. Vai. Vai esquentar o pé de frango lá. Pé de frango, mas não é pé de frango. Nem pé de frango gosto, gente. Colágeno, amiga. Não, eu prefiro osso buco. Ai, tem osso buco ainda aí que sobrou. Tem. Só o caldo. Você comeu? O cachorro comeu. Você deu pra eles, Luiz? Mentira, rapaz. Ah, não.